Preciso falar com ela. Esses porcos parecem famintos. Boas-vindas ao meu império, viajante. Sou sua imperatriz, Circe das Oceânides. Você vive aqui? Onde estão meus modos? Você deve estar exausto após sua longa jornada. Tem vinho em minha fortaleza, se quiser pegar para nós. Estou um pouco indisposta no momento. Uma bebida cairia bem. Vou buscar o vinho. Com você e te dar de comer aos seus animais! Tinha uma lista de nomes e troféus. Essa bolseira era de uma guerra.
Para as suas posições! O comandante está subindo o leme! Vamos evitar! A minha visão mostrou terríveis ciclopes aproveitando na escuridão! Dias assim são uma bênção dos deuses! É um belo dia! Ah, o mar azul, o céu ensolarado, bons companheiros e uma jornada importante! Sabe? Esta é a boa vida. Velocidade máxima! Acho que eles não conseguem remar mais rápido. Baixa a vela! Comandante, acho que nos ajudaram. Devemos... Rápido! Mais velocidade! Vamos seguir o fogo! Bateiro! Acertamos! Aumentem a velocidade! Ah!
Nobre Leda, você tem alguma novidade? Achei esta pulseira e um monte de porcos. Eu posso explicar. Era de Leda, que foi transformada em um porco por Circe. Quando virou novamente uma bela mulher, ela deu a pulseira a Circe como lembrança. Barnabás, essa pulseira pode ser de qualquer um. Não estou certo que é de Leda. Só pode ser. Achei este aulo com uma sereia, se é que dá pra chamá-la disso. Um aulo. Minha esposa sempre gostou deles. Aposto que aprendeu a tocar para acompanhar as sereias cantando e atraindo homens para a morte. É a cara dela. Aposto que as sereias e Leda eram ótimas amigas. Ela era fascinante. Sua música sempre funcionou comigo. Se Leda estiver viva, vou achá-la. Vamos lá.
Vamos. Este parece ser o lugar. Para a luz! Agora! Não! Não me veja! Eu sou diferente! Você não é o único. Fui atacado toda a minha vida por ser como eu sou. Você é diferente, como eu. Amigos, eu, Polifemo. Você é pequeno. Certo, pequeno. Polifemo, estou atrás de uma mulher que esteve aqui. Nenhum amigo por muito tempo. Você ajudar a fazer amigo. Amigos pescam juntos. Você gosta de peixe? Se eu te ajudar a fazer um amigo para ir pescar, você me ajuda a achar a mulher que estou procurando? Praia bonita! Pequeno vai ver! Pequeno vai gostar! Vamos agora! Polifemo, isto é importante. Você quer dizer Leda? Pequeno bobo, não massa. Moça! Thank you.
Ciclope? Você não parece nada com o Ciclope da Cefalônia. Ele tinha um olho real e um olho falso. Ele mexeu com o pequeno. Mexeu com o pequeno? O que o pequeno fez? Enfiei aquele olho falso na bunda de uma cabra. Pequeno é engraçado. Aí está, grandalhão. A praia é toda sua agora, para pescar tudo o que quiser. Pequeno, acha a praia bonita? Pequeno acha a praia feia. E pequeno acha você feio. Você enganou, Polifemo. Não machuca. Por favor, não machuca. Por favor, não machuca. Por favor. Saco de especiarias. Onde ele teria conseguido isso? Tenho que contar para Barnabás. Sobre Leda, você tem alguma novidade? Na caverna, encontrei um homem. Peguei essas especiarias com ele. Ah, minha Leda. Você não acha que esse homem era um ciclope, mas que ela preparou um elixir com essas especiarias e o ajudou a obter um segundo olho? Barnabás, não tinha ciclope nenhum em Anaf, não como na Cefalônia. Tenha fé, meu amigo. Leda esteve lá.
Tudo isso por uma pulseira, um aulo e umas especiarias. Mas olhe! Conheço bem essa pulseira! As mulheres das planícies cercadas usam elas. As especiarias são nativas das terras de Deméter. E esse aulo tem a marca de um artesão das montanhas de Parnes. Todos de Ática. A caverna! Estão todos ao redor daquela conhecida como a entrada ao submundo. Não pode ser coincidência. Será que Leda está lá? Só existe um jeito de descobrir. Vamos lá. Sei que você duvidou de mim. Eu devo soar como um velho maluco, mas você não vai se arrepender disso. O que importa é que estamos juntos nessa, amigo. Então, como é a Leda? Ela era a mulher mais linda que eu já conheci. Pele e cabelos negros maravilhosos. Seus olhos verdes brilhavam como joias. E quando bebia, como lutava! Ela parece divertida. Ela era isso e muito mais, meu jovem amigo. Muito mais. Velocidade máxima!
Preciso tomar extremo cuidado nesta área. Esse é o submundo? Alexios! Parem! Se chegarem mais perto, mato vocês! Quem os mandou? Pelenos? Anticles? Relaxe. Estamos aqui por nossa conta. Você não envelheceu nada! Aqui é o submundo? Leda, sou eu! Barnabás! Esse era o nome do meu pai. Nunca contei isso a ninguém. Pai? Minha jovem, por favor, qual era o nome da sua mãe? O mesmo que o meu, Leda de Ítaca. Você tinha razão, velho amigo. Leda sobreviveu, mas não da forma que suas visões mostraram. Essa é sua filha. Impossível. Você não tem provas. Minha jovem, uma existência inteira atrás, sua mãe e eu navegamos juntos. Na noite em que perdi meu olho, uma tempestade nos levou até as rochas. Leda foi tão corajosa. Ela amarrou parte do casco quebrado para juntá-lo. E eu a abracei e disse, não pare de remar. Até que alcance terra firme. Ah, ela te contou essa história. Que bom! Depois de todo esse tempo, Mater me disse que você era um rei que havia morrido derrotando a Hidra. Você precisa saber. Mater, ela... Eu compreendo. Enfrentaremos o luto juntos. Odeio interromper, mas Leda, você nos ameaçou com uma espada. E havia corpos. Depois que a Mater morreu, assumi a fazenda. Desde então, alguns pretendentes tentaram casar comigo pela minha fortuna. Como não conseguiram, decidiram que seria mais fácil me matar. Você estava se defendendo. Nos deixe ajudá-la. Esses tipos de pessoas não param até terem o que desejam. Você mencionou dois nomes. Pelenos e Anticles. Os dois moram perto daqui. Posso lhes mostrar onde.
Vamos juntos. Ah, com você ao meu lado, seremos imbatíveis. Isso. Juntos, para a batalha! Isso é de pretendentes me dá sede! Vamos brindar a vitória! Encontrarei minha Leda novamente nos Campos Dourados. Me diga, ela se casou novamente? Sim, ele era um bom homem. Gentil com ela e comigo. Que bom! Pedi aos deuses que se ela vivesse, que vivesse feliz. Os deuses me ouviram. A fazenda da minha mãe e a minha vida estão seguras. Agradeço de coração. Vocês dois. E obrigado a você por fazer este velho feliz. Agora, e aquele vinho? Agora que tem sua vida de volta, o que vai fazer com ela? Honrar minha mãe, proteger a fazenda e nossa fortuna. Eu esperava que você se juntasse ao seu pater no Adrasteia. Os deuses me enviaram um sinal ao trazê-lo até mim para salvar este lugar. Não posso desonrar a eles e Mater saindo daqui. Você está certa. Essa terra precisa de você. Pater, nossa fazenda é sua. Um dia, quando tiver navegado pelo mundo e quiser um lar estável, você o terá aqui. Mas a não ser que Deméter queime esses silos, sei que estarei agindo pela vontade dos deuses. Você está bem? Ela é forte como a mãe. Eu não poderia estar mais orgulhoso. Só queria que mudasse de ideia. Talvez ela mude. Enquanto isso, sempre que navegarmos por esses lados, vamos passar por aqui para dar um hare. Quer ver minhas mercadorias, Mistius? Te ofereço um bom preço. Por favor, fique um pouco. O quê? O que houve? Espiões acham que o meu vinho envenenou um comandante ateniense e logo virão atrás de mim. Mas não é verdade. Meus produtos são legítimos. Quer que eu acabe com todos eles? Sem piedade.
Tô dentro. Você é uma bênção. Hare. Esta área estará bem protegida. Aqui não é lugar para você. Deve ser um passo. Mas vou conseguir. Compensa, acho. Ela. Lobos, vamos! Você voltou. Eles já estão mortos? Eu lidei com eles. Com todos eles. Fico feliz por ter confiado em você, Mistius. Tome isto. A rotina de sempre.